Bota a pressão aí, porque hoje é sexta-feira, sextou pra você. Seja bem-vinda, bem-vindo. E hoje tem pintura, hashtag pintura. Eu amo pintura. E sou suspeita para falar dessa prof super querida, porque eu acompanho os trabalhos dela já faz muito tempo. Ela é incrível, ela arrasa nos trabalhos de pintura em MDF. E se você gostou, chama as amigas, bora compartilhar essa live, porque ela está aqui, Deise Bilá. Oi, linda. Deise, tudo bem? Seja muito Bem, e você? bem-vinda. Deise, eu amo seu estilo, Ai, que adoro. legal. Um vintage, shape chic, um Gosto. rústico, adoro. Gosto Né? Com um disso. toque romântico, porque todos nós somos, com certeza, a gente tem que ter aquela esperança, aquele brilho no olhar, né? Verdade, super. Não é? E hoje, olha só, você que está aí conosco, ah, nós vamos fazer junto, a Deise fará conosco, uma linda peça. É um quadro decorativo, a gente pode colocar, imagina ele na sua casa, e está super em alta com essa floreira. Olha só esse vaso lindo que você pode aí receber a primavera, qualquer estação do ano, com flores, presentear quem você ama, numa técnica super incrível. A gente vai ver aqui, além dessa pintura, tem muita coisa bonita. Eu até falei, Deise, que você usou aqui? É pátina? É carimbeira? Qual técnica será? Olha que efeito lindo! Parece um efeito de demolição, né? Isso. Olha que lindas cores também. Mas tem vários jeitos de fazer. Então eu vou passar as Ai, as diquinhas dicas, para o pulo outros do jeitos, gato. porque de repente você não tem o produto, não É tem aquele material verdade. que eu tenho, É mas verdade. você consegue fazer de outro jeito. Ai, que ótimo! Lindona, gata, tá aqui com a Vamos lá. gente. Mandar um beijo para todo mundo. Olha, Gabriele Liber já tá aqui, chama as amigas, gente. Denise Mateossi, Raquel Souza de Esmeralda, de Minas. Ela amou a peça. Beijo para todo mundo. Daice Rios, cadê você? Olha, Gabi chamando todo mundo. Gente, Gabi, sua linda, você vai vir aqui conosco, se Deus quiser. Quero convidar as pessoas que interagem e acompanham a live nossa todo dia para Verdade. estarem aqui com a gente, assistindo os nossos estúdios, aqui a nossa live ao vivo. Fica à vontade, Deise, por favor. Eu vou começar pelo vasinho, porque aí ele vai Certo. secando aqui e a gente depois passa para o MDF, tá? Perfeito. Para fazer plástico, é igual fazer peça de metal, é igual fazer peça de vidro. Precisa de Certo. um primer. O primer ele tem que estar super fechadinho, tá? Vai passar, vai ter que estar bem coberto. Se não tiver primer em algum ponto, a tinta não segura, ela sai, Perfeito. tá? Eu vou aqui pôr a tinta aqui. Deixa eu ver. Vou começar com rosa. Ah, que Então, delícia. tinta, eu vou usar tinta acrílica. Por que que eu vou usar tinta acrílica? Porque ela demora mais para secar do que a PVA. Ah, E como eu vou perfeito. fazer um efeito e a minha peça era muito grande, se eu usar PVA, ela seca muito rápido, eu não tenho tempo de trabalhar. Perfeito. Então eu vou usar acrílica, agita a tinta, coloca num pratinho. Aqui eu tenho uma palheta, né? Vou colocar aqui Acrílica fosca. a minha acrílica Tá. fosca, tá? Não dá para fazer com a brilhante. A brilhante ela seca muito rápido, tá? Certo. Rolinho de espuma. Então, o rolinho tem, não é para usar direto ele sequinho, tá? Vou lá na minha aguinha, vou dar um sustinho só, ó. É pá, é isso aqui. Certo. Daí eu vou espremer e depois ainda vou apertar aqui, ó, tá? Tirei, ele ficou só levemente úmido. Agora eu vou para tinta. Perfeito. Isso toda vez que vai usar o rolinho. E ele tem que estar todo coberto. Aqui, senão fica aquela uncinho, não, sabe? Vai É ficando com a verdade, vaga. é. Ó, e pá, passou. A primeira demão não vai cobrir, tá? Não Certo. cobre mesmo. A segunda demão vai cobrir. E tem gente que tem a mão mais levinha, faz camadinhas muito finas de tinta, precisa de uma terceira. Eu não Certo. posso ver o fundo da peça, tá Perfeito. bom? Então, eu vou pegar aqui a minha pecinha que já tá pintada. E agora a gente vai passar pro craquelê. Eu vou usar
Craquelê tem três tipos. Tem o craquelê, o kit craquelê. Certo. Que ele já é brilhante, ele já tá... Vem com a cor. Isso, ele já vem um frasquinho, que é a fase 1, que é o verniz de base. E depois ele vem com a cor. Certo. Então você fica limitada àquelas cores. Depois tem a tinta craquelê, que também tem um verniz de base. E ela também tem algumas cores, mas ela te dá um outro acabamento. Fica bem miudinho e você pode usar com rolinho. Certo. E eu gosto muito de usar o verniz craquelê. Certo. Por quê? Porque eu posso usar com a minha tinta acrílica ou com a PVA. Que bacana, então você pode usar com a cor que você quiser. Até bem legal que você trouxe esse produto, porque muitas vezes a pessoa compra e não sabe. Não, acha que é para acabar, acha que só ele vai craquelar a tinta de baixo, ele não vai craquelar a tinta de baixo, ele vai craquelar a tinta que vem em cima dele. Perfeita dica. Então o verniz tá sempre no meio, é sempre um sanduíche, é tinta, verniz, tinta. Certo. Então aqui, ó, vou colocar também aqui, agora eu vou usar o pincel. Pincel para MDF só serve pincel de cerdas macias. Vou pegar aqui o meu. Eu gosto muito desse aqui porque ele é bem comprido e a cerda é bem molinha, tá? Certo. Pincel é a mesma coisa. Cerda tem que hidratar, né? Macio. Isso. Tem que hidratar. Você vai ver que ele solta umas bolinhas. Parou de soltar bolinha, ele está pronto para usar. Tiro o excesso de água e vou no verniz. Aqui, olha. Eu vou fazer assim, ó. Eu deito o pincel para não ficar... Se eu fizer só isso, ó, ele fica uma marca. Tá vendo? É fica reto aqui, reto aqui. Eu não quero. Eu vou tirar a marca para lá e vou tirar a marca para cá. Esse produto, ele é a base de água? Tudo ou não? A base Tudo? De água. Ótimo. Tudo que eu vou usar aqui hoje é base água. Perfeito. Aí a pessoa pode limpar o pincel com água normalmente. Não tem cheiro forte, né? É. Tudo só com água. Perfeito. Aqui, ó. Peguei aqui. E não precisa pegar até aqui, né? Tá? É só pra usar metade aqui. E eu vou fazer um craquelê que a gente chama aleatório. O que é isso? Eu não vou passar verniz na peça inteira, porque eu não quero que quebre na peça inteira. Ai, eu quero que quebre só em alguns lugares, tá? Certo. Como que ele chama, Daisy? O verniz? Verniz, o craquelê chama craquelê aleatório. Craquelê é a técnica. Ah, entendi, perfeito. Tá? Então, às vezes a gente é legal porque às vezes você acha que você vai ter que fazer craquelê na peça inteira. Não. Você pode, pode se você quiser. Uh-huh. Mas eu acho que fica um pouco demais. É verdade. Né? Fica. Too much. Over. Too much. Too much. Muito bom. E aí você coloca só onde você quer que quebre. A gente tem que saber que ele vai quebrar no sentido da minha pincelada. Ah, perfeito. Então, se você fizer nesse sentido, faz tudo no mesmo sentido, que é para ele ficar organizado. Certo. Até dentro da minha bagunça tem que ter uma certa organização. Outra coisa, esse verniz, ele vai secar, você vai esperar uns 15 minutinhos, e ainda quando ele estiver úmido, ele não vai estar totalmente seco, você vai pegar a outra tinta que você quer que craquele aqui em cima e vai usar. Só que, como a minha tinta vai estar, o verniz vai estar úmido, eu vou ter que usar a tinta um pouquinho mais aguada. Certo. Mas não é pra encharcar, né? Não é pra tomar um banho. É tudo muito equilibrado. Tudo. Né? Tudo. Eu vou até mostrar como é que é. Ó, eu vou pôr aqui agora. Eu teria que esperar uns 15 minutos, Entendi. Né? Mas a gente não vai esperar. Então, eu vou pegar o pincel. Vou pegar aqui, ó, o cantinho do meu pincel. Só o cantinho. Vou pôr dentro da água. Só a quininha aqui, ó. E aí, eu vou trazer pra cá. Essa água aqui já é o suficiente. Certo. Do mesmo jeito que eu usei o verniz, eu vou passar aqui. Ó. Deitadinho, meu pincel, pra lá, pra cá. Tá? E vou deixar. Daqui a pouco a gente vai pegar de volta, você vai ver que tá tudo craqueladinho. Ó. O resto é tranquilo, porque o resto não tem verniz. Certo. Aqui, ó. Vai embora. Vou deixar ele aqui no cantinho, tá? Já trouxe outro. Aqui, ó. Ele só craquelou, não sei, dá pra ver? E você espera ele secar? O tempo de secagem é instantâneo ou não? Você pode acelerar não, ele com leva... o soprador? Pode. Soprador não. Não. Soprador, ele é muito quente. Certo. Aí ele acelera demais o processo. Entendi. E às vezes repuxa, né? Se vai acelerar, qualquer craquelê, ele não gosta de calor. Perfeito. Você pode usar um secador frio. Entendi. Ah,
Ai, que dica legal, olha só. Tá? Nenhum craquelê gosta de calor. Olha, boa dica. Ele é igual a mim, ele não gosta de calor. Também é verdade. Não gosta. Detesto. Então, olha aqui, ó. Ele já quebrou, ele quebrou só onde eu coloquei o verniz. Certo. Tá? Deixa eu mostrar. Deixa eu ver. Paduzinho, você consegue chegar aqui? Só pra gente, eu sei que... Aí, Paduzinho, obrigada, é verdade. Olha, boa, Deise. Olha só. Aqui, ó. Aqui tem um quebradinho, tá vendo? Ai, que legal. Você sabe que eu gostei? Ele faz com que a ideia do desgastado, do rústico, exatamente, da né? coisa velha, né? Gastou só em alguns lugares. Perfeito. É legal. Tá? Aí, no vasinho, eu fiz uma decupagem. Então, vamos pegar aqui meus guardanapos. Eu sou meio viciada em guardanapos. Ah, eu também gosto tanto. Que a gente, né? E aí você vai colecionando guardanapo. Então, eu tenho um problema, porque assim, eu compro o guardanapo e aí eu acho ele muito bonito e fico com dó de usar. Eu sei. Aí você só tem um, você falou isso, então, eu não encontro. Então, agora mais. Eu comecei a comprar de dois. Certo? Porque aí um eu guardo e o outro eu uso. Tá, aqui eu já trouxe alguns recortados, eu já vou mostrar, mas eu quero mostrar como é que eu corto. Ai, que linda a imagem. Obrigada, Paduzinho. Linda esse vaso, inclusive. É uma ideia legal que a Deise está colocando aqui, está mostrando pra gente, porque você tem um vaso em casa, comprou, não necessariamente pode fazer o composê, que tá lindo o quadro. Sim. Mas olha aí, ó, já pode fazer o vaso. Aí depois parte pro quadro, aí depois começa a vender, fazer um dinheirinho. Aí o quadro pode ser, pode pôr uns ganchinhos, pendurar alguma coisa. Isso, né? Ótima ideia. Então aqui, ó, eu vou pegar um pouquinho de água aqui e vou contornar a figura que eu quero cortar. Ah, é bacana essa sua ideia. É, então eu venho... Antes de cortar ele com a tesoura ou pode com a ser mão. Com liner, pra quem tem aquele pincelzinho mais fininho, mais fácil ainda, tá? Aí eu contorno aqui, ó, pode molhar, sem dó. Certo. Aqui, ó, pode vir aqui e molhar. Depois eu puxo e ela vem facinho, ó. Ela recorta onde tava molhadinho. Super tranquilinho de fazer. Linda, tá? Olha. Posso cortar sem molhar? Pode. Sim. Pode cortar do jeito que você se sentir mais confortável, né? Tem gente que tem mais tranquila. Eu tô usando guardanapo. Poderia usar um papel de decoupage? Poderia. Poderia usar aquele papel novo que tá aí no mercado, que todo mundo gosta, que tem umas estampas maravilhosas. É. Eu tenho um problema com o guardanapo, tá? Eu não tenho coordenação motora pra tirar. As películas, né? Exato. Aí eu uso uma fitinha crepe no avesso. Que legal. Ó. Põe a fitinha crepe aqui, puxa, ele vem. Olha, ó, soltou. Olha aí, dica boa. Tá? Olha, mandar um beijo a Carla Silva, lá de São Pedro da Aldeia, Rio de Janeiro. Beijo. Beijo, que 10. Aí, pra colar guardanapo, eu uso cola gel. Por que que eu uso cola gel? Porque a cola gel não deixa enrugar e ela te dá mais tempo para colar. Posso colar com cola branca? Não vai dar o mesmo efeito. Ela vai enrugar tudo. Uhum. E ela, assim, a cola branca, você encostou, se for desencostar, o guardanapo rasga. É, então tem que ser cola gel. Cola gel, vou pegar aqui, ó. E vou passar onde eu quero colar. Pode ultrapassar a figura? Pode ultrapassar a figura, não tem importância. Ah, outra coisa que eu queria falar, que eu não falei, é o seguinte, ó, pego aqui com o próprio pincel e grudo aqui. Ah, que legal! Depois eu venho de dentro pra fora, que ele já vai acomodando, tirando as ruguinhas, ó. Onde cola o guardanapo, sempre, sempre, qualquer guardanapo que você for colar, vai colar o guardanapo inteiro, vai colar uma parte, o fundo tem que ser claro. Entendi, perfeito. Porque interfere, a cor do fundo interfere na cor do, no fundo aqui do guardanapo. Perfeito. Se o fundo for escuro, a figura vai ficar escura. Agora, olha só, o meu guardanapo, ele tinha um fundo branco. Então, ele absorveu aqui a cor do fundo, ficou mineral. Não dá nem para perceber que o guardanapo parece que ele está estampado, tá de ponta cabeça. É. Não dá nem para perceber que o guardanapo foi colado aqui. Se tiver alguma ruguinha, você vai lá com o teu pincel e ajeita, tá? Perfeito. Beleza? Olha, ai gente, adoro esses comentários lindos. Giedri, o cabelo da artesã está um arraso. Ai gente, adoro, adoro. Linda, Giedri Marilyn, beijo pra você. Ó, minha linda, obrigada. Linda demais. Uma fofa.
Gente, eu sou muito preguiçosa para cabelo. Ai, eu também cortei, eu vi que dava uma praticidade tão não grande. Dá. Eu falei, gente. Então, a gente ganha tempo. É verdade. Mas tá gata, Daisy. Estilosa, linda. Então, vamos lá. Então, aqui, o nosso, pra gente terminar aqui, faltava envernizar. Certo. Tá? Verniz pode passar do mesmo jeitinho que a gente passa a tinta. Perfeito. Mesma coisa. Passa com rolinho, posso usar verniz acrílico fosco, acrílico brilhante, posso usar o spray, pode usar o cristal, pode usar qualquer verniz. Perfeito. Que você tem em casa, tá? Eu gosto de usar o fosco porque a peça tem um ar vintage. É verdade. Então, é verdade. Casa melhor o fosco do que o brilhante, mas é gosto, claro. Né? Tudo é uma questão de gosto. O que tá quebrando a coisa lá? Ali podia ter usado também, não tem um vasinho, esses aí eu tinha em casa. Sim. Podia usar uma latinha, sabe essas latinhas de doce que a gente tem em casa, verdade. Que vai sobrando. Ervilha, milho, exatamente. Pode colocar, usar. Faz a mesma técnica, do mesmo jeitinho. Certo. Primer, tinta, craquelê, outro craquelê em cima, beleza? Perfeito. Aqui a latinha fica bem legal também. Dá pra fazer a decupagem do mesmo jeitinho, tá? Bacana. Então vamos em frente. Agora vamos pra nossa peça. Na peça, a gente vai usar base para artesanato. Certo. Precisa ser a base ou uma seladora, tá? O MDF, a gente não lixa o MDF cru. Ele tem que estar sempre com alguma coisa para você poder lixar. Então, aqui eu uso a base. Se eu usasse a seladora ela é incolor. Certo. Também serve. Ah, não tenho nenhum nem outro. Usa verniz. Perfeito. Tá? Usa, vai lixar. Gosto muito dessa lixa, porque você não lixa os dentes. É verdade, tem uma proteção maior. E assim, é uma coisa muito sutil, tá? É uma lixadinha bem levezinha, tranquilo, tá? Daí o que que eu fiz? Eu dei uma demão de mineral. Ah, tá aqui. Vou pegar a tinta, posso usar rolinho, posso usar pincel. Aqui não vai fazer muita diferença, porque eu vou fazer uma técnica em cima depois. Tem gente que gosta de passar a tinta, depois vir com um rolinho úmido, porque o rolinho ele come muita tinta, né? Certo, é verdade. Então as minhas alunas mais econômicas, elas usam um rolinho úmido depois certo. Em cima. Vai pintar, olha, é sempre assim, é no mesmo sentido. A tinta começou a secar, eu não mexo mais. Primeira demão não vai cobrir mesmo, tá? Nem a mão mais perfeita, uma demão só Sim, cobre. Sim, verdade. Duas demãos, de duas a três, tá? Perfeito. Terminou, secou. Ah, e tem que intercalar a secagem. Não pode pintar em cima da demão úmida. A tinta de cima trinca. Sim, tá? E aí rachadura, e você não tira. Você lixa, pinta de novo, a trinca aparece. Você lixa, tira de novo e... Tá lá danadinha, tá? Ela não some. Aqui eu pintei com rolinho, tá? Certo. Olha, mandar um beijo enquanto isso. Tem um prof queridaço aqui, Marco Venturelli. Um beijo. Ah, um beijo. Olha aí, ó. Marco, que delícia você aqui com a gente. Beijo pra você. Se você perceber na minha peça, eu fiz como se fossem umas tábuas, né? Verdade. Elas têm uma divisória, não foi uma coisa É verdade. Só. O que eu fiz? Botei uma fita crepe, passa sempre bem o dedinho aqui, ó, na fita, pra tinta não entrar embaixo. Passa o dedinho, passa uma borracha, tem gente que tem várias técnicas, cada um. Eu passo o dedo. Tá certo. Lixa também, eu já vi, né? Também tem gente que lixa, é verdade. Ó lá. E aí você coloca aqui, tá? Depois eu usei duas cores de tinta. Eu usei um azul hortênsia e um rosa soft. Eu gosto de cor clara, não sei se você percebeu. Ah, minhas peças adoro, são todas também. Assim, bem pastelzinho. É, isso que eu ia falar. Gosto de tudo clarinho. É bom que combina com tudo, qualquer casa, qualquer ambiente. Isso, tudo aguadinho. Eu gosto. Adoro, também. Aí, aqui a mesma coisa, olha. Não precisa ter pressa de fazer, porque a tinta demora um pouco mais para secar. E para quem não tem muita habilidade certo. Com a pintura, existe um produto que chama gel para matizar. Sim. Ele retarda a secagem e você consegue trabalhar por mais tempo a tinta. Não precisa se preocupar de fazer uma coisa super bem coberta. Não é para fazer isso, ó. Não vou nem lavar o pincel. Verdade.
tirar aqui, ó, e já vou para outra cor. Ótimo. Economiza tempo. Muito, super. Toma cuidado que a cor mais escura, ela tende a cobrir tudo. Uhum. Exatamente, tá? Por isso que eu usei a mais escura primeiro. E agora eu vou usar esse carimbinho. Esse carimbinho a gente acha em loja de artesanato. Não é tão difícil de achar. Uhum. Mas na internet hoje você acha tudo, verdade, né? Existe também esse outro aqui que ele é grandão. Esse aqui a gente acha em loja de material de construção. Construção, olha. É, o pessoal faz textura parede, nas paredes. Né? Exatamente. Mas ele é mais difícil de manusear. Uhum. Mas ele também é legal. A gente trabalha do mesmo jeito, certo, com ele, tá? Então, aqui, ó. Vou virar ele pra mim aqui. Vou encostar lá fora, em cima do papel. Não vou começar aqui, em cima da pintura. Vou começar lá fora. E você vem movimentando o rolinho. O carimbinho. Carimbinho. É. Uhum. Ó. Vem lá, coloca e vem movimentando. Coloca lá e vem. Quer fazer? Ah, eu quero. Então, vamos lá. É uma delícia de fazer. Vou fazer, vem aqui. E até, Deise, legal, aqui depois se você procura, você encontra aqui na página da vitrine, eu sei que essa carimbeira, nós tem tínhamos aqui. Ah, sim, legal. Então, entra na página da vitrine. Bastante tinta. Ai, adoro. Gente, eu adorei essa cor rosa. Posso misturar? Pode, então, vamos lá. Pode. Ai, quem não gosta de cor, olha, e de tinta, eu acho que é um nosso você lado, viu? Você, né, tem a mão mais levinha pra ti. Eu tenho? Tem, a sua camadinha é mais fina que a minha. Olha, eu não sabia. Você é mais pão dura. Isso é verdade. É verdade, Não, mas não é. Cada um tem uma pressão de mão. Interessante. É. Agora, pega o carimbinho e você começa em cima daqui. Ao contrário. Aqui primeiro. Aqui primeiro. Não, assim, ó. Aqui e vem trazendo pra você e movimentando. Entendi. Então, vamos ao lá. Ao contrário, começa olha, aqui. Ô, Deise, vem mais pra cá pra você não sair do quadro. Ah, tá. Aqui, mas ó. Você é o astro agora, eu neste parei. Momento. Aqui, ó, sempre aqui. Tá. Começa aqui e vem trazendo e então, movimentando. Então, vamos lá, paduzir. Isso, vem, vem. Beleza, então, você pode passar de novo. Pode ir, vai. Não tem pressa. Ah, é gostoso essa ginga. É gostoso, ginga. Sim. Olha. É uma gingada mesmo. É uma gingada, né? É reboladíssimo. Aí... Nem todo mundo tem isso, sim, certo? Verdade, verdade. Existe estêncil. Ai, que legal! Existe estêncil que faz veio de madeira. Não vai ficar igual, óbvio, né? Mas ele também dá pra fazer legal. Aí, o que, que eu faria? Eu pintaria tudo do jeito que a gente fez primeiro, com as duas cores. Depois, eu viria com estêncil com a cor do fundo. Entendi. Porque perfeito. Assim, ele ficava só os detalhezinhos com mineral. Certo. Tranquilinho perfeito, de fazer. Tranquilo, ótimo. Tem dica. Outro jeito. Também tem outro jeito de fazer. Aí, vou virar aqui, porque fica mais fácil pra mim. Tá? Certo, claro. Eu só não planto bananeira, mas o resto vai de tranquilo. Aqui, ó. Coloca a tinta. Vou aqui maior. Olha, um beijo de Ana Queiroga, sua linda. Linda demais. Beijo pra você. Farides Moretti também, prof querida. Um beijo. Charme é você, sua linda. Gabriele, olha aí, ó. Quais as redes sociais da prof? Gente, já vamos falar. Deise. Tô no Facebook. Tá no Facebook. Tô no Instagram. E tô no YouTube. É Deise Bilá. Deise Bilá. Então, D-A-I-S-Y. E D-A-I-S-Y-B-I-L-A. B-I-L-A. Aí você já procura a prof. Vou usar a esponjinha. Pode certo. Usar essa aqui mais aberta, gosto muito também. Ou essa daqui, que parece aquela de cozinha. Sim. Hoje vende em loja de artesanato também, você encontra. Bacana. Tá? Já vem até cortadinha. Essa daqui também. Você acha os pacotinhos com duas ou três, não me lembro. Essa aqui vem com seis. Perfeito. Vai usar a esponjinha? Tem que umedecer, igual o pincel. Umedece, tira o excesso, vai pro papel, aperta, tira o excesso. E aqui eu vou fazer assim, ó. Só com a pontinha da minha esponja, eu coloco. Olha! Ó. E aí eu venho mais pra cá. Então, eu já fico com veio de madeira também. Fica com efeito diferente. Achei que ficou escuro? Posso vir na tinta mais clara e colocar em cima.
tá? Perfeito. Mas é um outro efeito. Sim. Não vai ficar igual. Mas para quem não tem, dá para improvisar. Poderia fazer também como se fosse uma pátina, só riscadinho. Ai, também fica também lindo. Fica também fica legal. É verdade. Essa esponja te dá um efeito, essa aqui já te dá outro. Mesma coisa, vou lá, sustinho na esponja, tiro o excesso, venho aqui e... Opa, fica quieto. Gostei de várias técnicas, olha. Várias dicas hoje, hein? Porque a gente não sabe onde as pessoas estão, tá certo, né? Para a gente que está no estado de São Paulo, é fácil, né? Claro. Mas tem gente que está longe. E outra, às vezes você não quer comprar. É verdade. Eu quero fazer peças, três peças aqui, ó, diferentes você tem. Então, legal, né? Então, vamos em frente. Agora, olha só. Eu tirei e cê, dá para perceber que ela ficou deslocada? É verdade. E eu nem me preocupei com as cores. Verdade. Porque você não consegue juntar tudo, né? Não fica igual. É verdade. Como você faz separado, uma tábua vai ficar diferente da outra tabuinha, tá bom? Olha, perfeito. Aqui, a Djalma, Baltazar Djalma perguntou, que rosa é esse? Rosa soft? Esse aqui não, é o... É o rosa soft. Rosa soft. Ops, precisa parar pra pensar. agitada aqui. Adoro juta, amo de paixão. Agora, sim, onde eu consegui colocar, você vai ver as peças que tem um pedaço de juta. Também tô nessa pegada da juta. Tá na fase? Então, aqui, ó, ela já é meio engomada, né? Facinho de cortar, super. Vamos tirar aqui. Vou tirar um pedacinho. Olha, enquanto isso, a Gabi perguntou, ela amou o azul, que azul é esse? É o hortênsia? Azul hortênsia. Azul hortênsia. Mas pode usar azul bebê, pode usar qualquer azul bem clarinho. Eu gosto muito do turquesa. Ai, fica lindo. É. Fica show de bola. Imagina um turquesa com ocre. Uma cor que tá na moda, fica tudo, né? Forte, mas te dá um visual bem legal. Não sei se vocês viram ali, ó, tem um lacinho. Ah, é verdade. Olha, vou até mostrar aqui. Ai, que lindo. Eu peguei aqui, desfiei a minha juta. Ai, que ótima ideia. Eu tinha que desfiar mesmo pra ficar o barradinho, né? E aí, com esse desfiado aqui, que eu não ia jogar fora de jeito nenhum, certo? Eu já fiz o lacinho. Aqui, ó. Enrolo no dedo. Deixa eu dar três dedos aqui, ó. Três dedinhos. Enrolou. Peguei o menorzinho que eu tinha aqui, enrolei e dei um nozinho. Já Olha. Não jogou fora que o resto legal da juta no desse. Lixo, certo? Aqui, ó, ficou bonitinho já. Aí eu amo de paixão também essas florzinhas, vou pegar aqui. Essas florzinhas de EVA. Adoro. Olha. É baratíssimo, super baratinho. E essas daqui, não sei se dá pra ver, ela já tem até um tulezinho aqui de poazinho. Eu comprei tanto essa flor e eu não sabia que era de EVA aquelas, né? Jura? Eu tô olhando e falei, nossa, gente. Ela é super bonitinha, não é? Uma graça. Ai, muito linda. E tem romântica. De tudo que é cor, branco, verde, azul, você pode usar, né? Aí você pode fazer um enroladinho aqui, no, né? Colocar no seu lacinho. Uso muita cola branca. Adoro, tá? Tenho as outras colas instantânea, tem cola silicone, mas eu gosto muito da cola branca. Certo. Ela demora um tempinho mais pra segurar, né? Porque ela não cola na hora, ela leva um tempinho pra secar, mas ela cola absolutamente tudo. Perfeito. Então você deixa lá sua pecinha deitada com uma gotinha de cola branca e ela some, né? É verdade. Tem essa grande vantagem. Então, peguei ali, agora eu vou pegar aqui meus recortezinhos também. Uso muito recorte. As minhas peças são bem perua, não sei se você percebeu. Ai, é nada, adorei. Tem bastante detalhe. Recortezinho, esses recortezinhos aqui é... É verdade. Você entra em loja de madeira... Faz a festa, né? Nossa senhora, precisa segurar a onda, é verdade, inclusive, né? Então, compro bastante. E aí, eu gosto de pintar não com pincel. Eu pinto com a esponjinha. Então, eu faço isso aqui, ó. Vou fazer uma sujeirinha aqui na minha plaquinha. Certo. Vou pegar essa aqui. Pronto. E eu colo ela aqui, ó. Fiz um anel, fiz isso aqui, ó. Peguei um pedacinho de fita crepe, faço um anelzinho, coloco atrás da peça, que é pra ela não ficar dançando quando você tá pintando. E ela fica coladinha ali.
Daí você pega a esponjinha, mesma coisa, laço sustinho lá. Tira o excesso. A gente tá com tempo? É, a gente tá finalizando já, mas vamos. Peraí. Olha lá, toda tinta quando eu vou usar, eu sempre agito a tinta, Certo. tá? Faço uma bolinha aqui, ó. Escondo todas as bordinhas dela, tá? Ó, vou fazer de novo. Esconde todas as bordinhas. É uma bolinha. Pego a tinta aqui, pouquinha tinta, dou uma batidinha lá do lado para tirar o excesso e vem, ó. Não borra do lado, a tinta não escorre porque tem pouca tinta. Verdade. E só que você viu quanto de tinta eu peguei? É Eu consigo verdade. pintar a pecinha inteirinha. É, não vai tentar fazer isso com o pincel que vai escorrer tudo entre Suja esses toda a lateral detalhes. da É peça, fica verdade. uma nhaca, né? Fica aquela coisa horrível. Olha só, fica bem, bem acabadinho, não suja na lateral aqui, fica bem limpinho, tá? E eu posso colar a peça que eu quiser, quantas eu quiser. Você vai escolher a flor, a cor da sua peça, em função da flor que você tá usando, Certo. tá? Você não vai usar uma flor vermelha com azul claro, que É não verdade, fica tão é verdade. bonito, né? Então, mas. Aí você Aproveita faz os nuances, o seu né, do efeito. guardanapo. Exatamente, tudo tem que conversar. Verdade. Se é rosa, eu tô usando a florzinha, é uma rosa, porque lá Verdade. embaixo tinha rosa. Tudo Perfeito. tem que. E aí no vasinho eu enrolei um fio de sisal Ai, também. também que lindo Isso, aqui, também coloquei um olha. lacinho, também coloquei uma florzinha. Olha, o pessoal já tá perguntando como é que faz para fazer a colagem do vaso, O tudo vaso com tá com que. parafuso. Ai, Ele não tá ótimo, colado. perfeito, para dar uma E lá sustentação, em cima, segurança. o resto tudo com cola Cola, branca. ótimo, perfeito. Olha que linda a peça. Meu Deus, gente, eu amo, amo. E se você ainda não fez nada com relação à madeira, à pintura, olha que ótima oportunidade. Esse final de semana, né? Pega o pincel, pega a Nossa, a cabecinha tinta. desliga, É né? demais. E eu acho que traz um pouco do lado lúdico, né? Da gente criança, você pintando, aquarelando. É E tão não precisa gostoso. fazer igual o outro faz. É uma É ideia. Faz verdade. com a sua cara, com a sua É personalidade. Bota verdade. nas cores aquilo que você gosta, né? Olha, com certeza, eu quero mandar um beijo gigante. Sandra Machado, Sandra, você tá aí? Ai, gente, que querida, que linda. Moisés, mudei o cabelo, mudei tudo. Olha que dez. Olha, Rose Ramos, Ju Carvalho, tá aqui, trabalho lindo. Ju, outra prof, queridaça também. Marco, cores lindas, repete, por favor, Deise, a cor. Vamos repetir. É Azul, o azul hortênsia, hortênsia e o rosa rosa soft. soft. E Marco lembra. conhece. É, e lembrando que a Deise usou também aqui o verniz craquelê. Se você não viu essa live, não tem problema. Reveja. O link de acesso vai ficar na nossa página da vitrine, no Face e no YouTube. A qualquer momento, você faz em tempo real essa peça, separa já os produtos que você precisa. Super linda! Olha aí, adorei! Rio Thelma, beijo pra você! Mandou beijo também. Silvia Mara, Nildinha, que delícia! Todo mundo Beijo. aqui. Olha. Beijo gigante para todo mundo. Que saudades de vocês. Olha, eu quero mandar e dizer que segunda-feira a gente tem mais live chegando meio-dia e meia. Uma live maravilhosa, te esperando, deliciosa, recheada. Uma semana que vai ter um feriado no meio, mas não tem problema não, que a gente vai ter um especial incrível no dia 1º de maio, dia do trabalho. Então fica ligadinha. Sempre meio-dia e meia, um conteúdo para você aqui na vitrine, pela página do Face e do YouTube também. Quero agradecer, Deise. Adorei. Ai, gente, adorei vir mais vezes aqui. Ai, menina, antes de terminar, não, eu não podia ficar sem essa, Tatiane. Eu tenho que mostrar. Gente, eu vou levar, sabe? Eu vou levar porque eu vou mostrar perfeitamente para você, Padu. Você nem precisa sair daí. Olha, como é que eu não ia mostrar? Olha que trabalho lindo que a Vamos Deise. fazer? Gente, vamos, Deise, topo. Amo lhama, cactus. Eu Agora sei também. que, ai, essas cores de flechas ficaram lindas. Olha, esse trabalho, então vamos marcar, Deise. Vamos sim. Fechou? Olha, olha que linda. Dá um print na sua tela aí. Olha só que lindas cores. Deise. Rapidão. É? Ai, gente, eu quero aprender. Vou mostrar mais. Calma. Agora eu me entusiasmei. Como assim, Tatiane? Olha só que peça. Ai, Deise, arrasou com essa peça. Gente, olha aí que linda. Nossa, tem a. Começa com Ah. estêncil, depois tira e vai à mão.
Olha, e tem toda uma técnica aqui, ó, imagina, né, pensando como se fosse desgastado mesmo aqui da peça. Vou mostrar mais coisas, gente. Olha que essa Daisy fez. Meu Deus, eu vou pegar tudo do cenário, eu vou tirar, mas olha, para mostrar para você, Paduzinho. E você que tá aí também, olha, quem ama passarinho? Eu amo, gente. E a Daisy fez a mão livre. Olha que peça linda. Linda, todo um sobreado, parece iluminada. Já pensou presentear, né? Quem você ama? Corre, faz uma peça, testa. É tão gostoso, né? A gente estava até brincando, mesmo que não dê certo, você vai reaproveitar e talvez sair uma outra arte que você nem imaginava. Não deu certo? Não mostra pra ninguém, faz de novo. Não é? Adorei. Pra gente também não dá certo às vezes. É, lógico. A gente tava falando exatamente isso. Daisy, agora sim, beijo, obrigada de beijo. Coração. Obrigada, beijo pra São José dos Campos, todo mundo, beijo, que delícia. Ótimo final de semana, até segunda. Ah.